Caras e caros camaradas, os mais velhos em Portugal, aqueles que trabalharam a vida inteira, sabem que podem confiar no PS. É que ao contrário de outros partidos, ao contrário do PSD, que em 2011, e não vale a pena estarem sempre a falar da situação financeira em que o país estava em 2011, porque em 2011 Pedro Passos Coelho disse que tinha feito as contas e que não seria preciso cortar pensões e salários, pois foi exatamente isso que fizeram. Não satisfeitos, tentaram com que esses cortes fossem permanentes. Caras e caros camaradas, o Partido Socialista ganhou as, eleições, ganhou as eleições, conseguiu formar governo em 2015 e nós conseguimos provar que não era preciso, não era necessário cortar pensões, que era mesmo possível aumentar as pensões. E nós fomos, ao longo de oito anos, aumentando as pensões, não só deixando a lei de atualização das pensões funcionar, como está previsto na lei, estava congelada antes, deixou de estar congelada connosco, nós fizemos seis aumentos das pensões mais baixas. Os pensionistas em Portugal sabem que o Partido Socialista continuará a melhorar os seus rendimentos, mas fará isso com o sentido de responsabilidade. Nenhum reformado. Nenhum reformado quer conviver com propostas irresponsáveis que podem pôr em causa o sistema público de pensões e as suas pensões. Nenhum reformado quer que daqui a alguns anos alguém venha dizer: olha, de facto era impossível, vamos ter que cortar. Nós temos que dar estabilidade, segurança e previsibilidade. É isso que o Partido Socialista faz: defende o sistema público de pensões, ao mesmo tempo que assegura que os rendimentos dos nossos pensionistas continuem a melhorar.